estudantes do luto contra as tropeiras. Esta é uma semana de intensa contestação ao ministro Couto dos Santos. Hoje de manhã, em Lisboa, os alunos da Universidade Nova fizeram mais uma manifestação de protesto. José Cajumomba, 4 de janeiro de 84, uma mina antipessoal, já tinha feito 17 anos de guerra. Sociedade, porque nós queremos para trabalhar para a sociedade, mas agora não temos empregos. Hotel Montes Claros, em Viana, a poucos quilómetros de Luanda. Os hóspedes insistem numa visita guiada. Não viste uma claquete lá? Não. Já houve treta na emissão. Ah, é? Negro, claquete e marcha. Tinha para aí meia dúzia de frames entre a claquete e a primeira imagem. As pessoas que aqui passaram, que eram vivos, passaram da parte da tarde, andaram-se a passear pelo corredor, não estavam acompanhados pelo Francisco e Balsemão. Francisco e Balsemão tinha ficado de manhã. Com certeza que tinha ficado, não é? Daniel. Digamos que... Depois imagens dos gajos quando foi a reunificação do exército. Agora os gajos ameaçam sair do exército. Prosperidade. Bem, entra lá, entra em campo. Podes entrar em campo, sim. Qual é o peixe que eu carrego?
Fiz. Então, naquele que desliga a emissão. Pode ser. Podes ouvir a emissão aqui. Carlos Boa noite. 500 anos depois, os judeus voltaram à sinagoga de Tomar. Uma responsabilidade enorme. Não é para menos. Estes rolos antigos das escrituras estão seguros em 5 mil contos. Chegaram hoje uma cortesia dos judeus de Londres. Boa noite. Eu sou um especialista nesta matéria. Ficou aqui uma pergunta muito concreta no ar. E se, por exemplo, uma criança, um dia mais tarde, quiser conhecer o seu verdadeiro pai, o pai biológico, sempre viu a lei de fia salvaguardar? E agora a pergunta muito concreta sobre o parecer que eventualmente amanhã vai ser dado pela comissão. É contra esse parecer, definitivamente. É óbvio que parecer é contra esse parecer. Ouça, eu sou contra esse parecer até por uma razão. É que em 1986 foi formada uma comissão, embriologistas com andrologistas, é necessário que um psicólogo ou um psiquiatra veja esse casal e esteja de acordo em que ele pode, portanto, ter esse filho. Parece agora estar todos dispostos a colaborar para o futuro. Amanhã mesmo, os responsáveis da Câmara e do Metropolitano de Lisboa vão ter uma reunião para definir o acompanhamento dos trabalhos desta primeira fase. António Cancela, SIC. Mais uma.